Então. Isto são horas. Que é como assim? Como assim o quê? Sei lá, quando tínhamos 12 anos não reagias assim, foi. Quando tínhamos 12 anos eu não me importava, né? Até tinha tempo para fazer os trabalhos de casa, mas com esta idade tens de começar a ganhar mais responsabilidade. Não podes chegar uma hora atrasado e fingir que está tudo bem. Então, mas a culpa nem foi minha. Culpa não foi tua. Como é que a culpa não foi tua? Aconteceu alguma coisa? Aconteceu. Aconteceram muitas coisas. Onde é que queres chegar? Então, se não existe livre-arbítrio, como é que tu querias que eu chegasse à hora? Já estava destinado. Vais mesmo longe para não admitir os teus erros. Como assim? Eu posso-te provar. Está bem, quero ver. Ok. Então, todas as ações são provocadas por causas anteriores. Ok? E estas mesmas causas anteriores, bem, são provocadas por outras causas anteriores. Percebes? Não. Ok. Já sei! Imagina-te! Como é que eu tenho de explicar isto? Devia ter pensado um bocado melhor. Já sei, já sei. Imagina que estavas na escola e era teste. Uau, cuidado que este é difícil. Mas tu tinhas esquecido o material. Tem calma, tudo se resolve. Pedes uma caneta emprestada. Uma alma caridosa há de te emprestar uma. Então tu agradeces muito, mas agora está na hora de fazer o teste. Tu, sendo bom menino que és, fazes rapidamente o que tens a fazer e vais embora. Até sais mais cedo, já viste que sortudo. E passado uma semana, eu ligo-te a perguntar: Queres sair? E tu, que tens uma enorme consideração por mim, atendes logo e respondes: Claro. Mas no mesmo dia, recebes uma chamada. É a pessoa que te emprestou a caneta. Diz que precisa dela de volta, porque é mesmo uma emergência. Então, apesar de estar quase na hora do nosso encontro, tu corres e corres e corres mais um bocado. E vais ter com essa pessoa para lhe entregar a caneta. Então chegas atrasado. Então chegas atrasado àquilo que combinamos, porque uma semana antes esqueceste de entregar uma caneta. Ok, mas nesse exemplo que tu deste, não significa que eu não tenha culpa de ter chegado atrasado. No fundo, eu ainda tinha a responsabilidade de não ter levado caneta nenhuma para o teste. Ora, aí é que te enganas. A verdade é que 2 dias antes do teste estavas tranquilo com a tua coleção de canetas dentro de uma caixa de cartão. Quando foste assaltado, tu até resististe, mas quando te apontaram uma arma, tiveste de dar. Roubaram-te as canetas todas! Viste? Chegaste atrasado ao que tínhamos combinado porque uma semana e 2 dias antes foste assaltado. Mas porquê é que eu haveria de estar com uma caixa com todas as minhas canetas lá dentro? Estavas de mudanças e puseste as tuas canetas todas dentro de uma caixa de cartão. Está bem, mas se eu fui roubado 2 dias antes, tinha mais do que tempo suficiente para comprar uma caneta nova. Bem, nem por isso. O teste era numa segunda. Foste roubado no sábado e ao domingo as lojas de canetas estão todas fechadas. Está bem, mas mesmo assim eu ainda tenho a culpa de não ter devolvido a caneta depois do teste. Não, enganaste mais uma vez. Nunca houve nenhuma possibilidade de entregares a caneta, porque isto é um comportamento que tu não consegues controlar. Foi-te passado geneticamente pelo teu avô, que há 60 anos também tinha uma doença que o impedia de se lembrar de entregar canetas quando as pedia emprestadas. Coitadinhos, é mesmo de família. Viste? Uma coisa que aconteceu décadas antes de tu nasceres definiu que ias chegar atrasado ao que tínhamos combinado. Se isto não é o destino, então não sei. Está bem, mas. Não há nenhum mas. A culpa não é tua, nem é de ninguém. Calma lá, tu é que chegaste atrasado, também estás aí. Oh, sim, mas a culpa também não é minha, nem é tua, é o destino. Tá bem, eu destinei. Ok. Mas é pedir alguma coisa para comer que eu já estou fora disto. Pois, esta conversa já estava destinada a acabar assim. Tudo bem, não importa.